Kátia, Cátizinha, filha do meu coração, responde, como é que correu o dia de hoje? Correu-te bem? Pai, não interrompas, pai. É fundamental que ele não se desconcentre, pai. Ok? Mi? Kátia. Vir em paz. Paz. Ok? Juraci. Juraci, traz a lanterna. Aquela que a sua avó comprou pra eu descer as escadas da saída sem gastar a luz do prédio? Ó, mãe. Vó, tu és indecente. Ainda a confundem com uma bicicleta. Oh, Carlos Carlitos, o dinheiro que tu mandavas não estica, não é verdade? E temos que poupar na eletricidade. Nós, ser amigos. Amigos, tu estares, sim, planeta Terra. Ninguém aqui te fazer mal. Ninguém. Eu não vi a tua nave lá embaixo. Se calhar foi rebocada, mas não te preocupes, não. Eu pago a multa do meu bolso, ok? Sim, não te preocupes, calmex, ok? Mi Kátia, vira em paz, ok? Ela, violante. E vira em paz. Juraci. Ele. Grande Carlos. Ele. Ah, eles. Tá. Público. Olha. Queres conhecer o público? Queres? Eu, público. Se não se importam, venham os três comigo. Só para eu apresentar ali. Isto é um momento único na televisão, por amor de Deus. Vem tu também. Pronto. Isto passou. Passou bem. Isto. Bacalhauzada. Muito português. É, Carla Andrino, uma atriz. É atriz. Esta senhora que é cantora, canta. Esta senhora canta. E aquele senhor é o autor. Pronto, muito obrigada pela participação. Bacalhauzada, muito português. Foi a tua sorte. Olha, se tivesses caído no Polo Norte, apanhavas com os quimós. Para cumprimentar é com o nariz. Que é coisa que tu não tens. Portanto, tiveste muita sorte em ter aterrado aqui. É mesmo. Se fosse na Coreia, era logo sopa de lagarto. Oh. Cala-te! Cala-te, meu susto homem! O que é a coisa? É. Ai, depois você vai me dar o seu número de telelé, que eu vou te mandar uma SMS com a imagem de umas iguanas e umas ogazinhas nuas. Juraci, você não tem pra mim dessas fotos de iguana nua, mas consigo. Toshi, é pra mim. Oh, Carlos Carlitos, eu desfazia este engano, mas a minha neta, coitadinha, está tão contente, pois, de entrar assim em contacto com um extraterrestre. Deixa ver o que é que isto dá. O que isto vai dar é cena, eu já estou mesmo a morder. O Péricles mandou a minha irmã domesticar o ET porque já tem alguma jogada na manga, estou mesmo a ver. E eu que não me lembrava disso. Pois, olha, ainda te vai vender para o Sporting. Se o Jardel se tirar outra vez com a cara, me vais ver. É trigo limpo. Ah,
Ei, Junta, tudo sob controle. Rogério, terminado. Era o Picles. Oh. Cheirou-me logo. Eu não vos disse. Não vos disse. A mim só me falta calhar a sorte grande. Ai, não sai, não sai, não sai, porque você não quer. Ó, oh, está aqui. Sabes como é que é o Picles, não é? Oh. Agora que tem a papinha toda feita, vinha cá receber o ET. Oportunista é o que ele é. Mas ok, nós, o People da Ciência, temos que fazer o trabalho enquanto o pessoal do Guito recebe os louros e o espetáculo, não é? Ok. Já sei, já sei. King Kong. Sem pregada. Gente, é dose, querida. É dose sem pregada. É mesmo, é dose. Já cá estou outra vez. Pois. Oi, é Pacífico. Como um oceano. Ah. Olha, foi assim que a Marina Mota atravessou o oceano também. Foi com a poesia. Oh, mar salgado, quanto do teu sal é bacalhau. Ah, grande Ribeiro Alves. Esta minha neta este sai a mim. Eu também ganhei assim uns florais. Foi. Foi. Catezinha, ele vê-me. Vê. Vê. Vê, mas não se preocupe. Ah, não. Para ele é tudo horrível, portanto ele nem sequer vai dar pela diferença. Ah, bom. Ah, bom. Foi às neuróticas. Toma lá uma bola para ti. Vai cá. Para o saquinho também. Também, também, é bom. Mr. E.T. É uma grande honra para nós recebê-lo no Freixial. É? Freixial! Osa! É? Freixial! Já foi o que eu disse! Osa! Ah, ora! Olha, então trago aqui um saquinho com algumas vitualhas da nossa freguesia. Podem ver, Vossas Excelências, esta extraordinária camisola que eu vou oferecer ao nosso ET como prémio da sua belíssima aterragem na nossa terra. Ora, cá está Péricles Mendonça, um presidente que não é amigo da onça. Além desta medalhinha para Vossas Excelências, também tenho a placa comemorativa da aterragem. Demorou, mas foi aquilo que eu fui fazer lá fora. Uma placa comemorativa da aterragem. Péricles, dá-lhe o avental. O avental? O avental. Não trouxe, não o puseste no saco. Ah. Eu ainda nem fui à junta. Ai. Também temos aqui assim o opusculozinho com a história da Freixieira. Freixiosa! Freixiosa! Ou isso? Bom, ora cá está. Estão aqui também uns porta-chaves, têm aqui assim uns isqueirozinhos para a bandeira. E agora, a bandeirinha também está aqui dentro, mas só depois quando vir o saco encontra. Agora, o que eu precisava de saber é se o amigo ET não vê mal em entrar num filmezinho. Gosta muito de cinema, não é? Espera aí, que o Picles agora está numa de simpatia. Calma. Vai levar o ET ao cinema. É. E depois vai levar ao Jardim Zoológico. Quieto, quieto, não aponte. Eu sei, isto é um gesto de amizade. É. Leva ao Jardim Zoológico. Come pipocas e um gelado. Eu faço-te gelado. Jura assim? Oh, cara, comadre e concidadã. Eu, como não pude carregar o meu telemóvel, o cartão do telemóvel, será que eu posso usar o seu fixo para uma pequenina chamada? Ai, que bicho, ataca-me. Se não for para longe. Oh, minha vida violante, francamente. Como é que alguém se pode prender a uma miudeza destas num momento histórico para a Freixieira, por amor de Deus? Freixiosa! Freixiosa! Foi o que eu disse! Está tudo certo!